Galera, esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas assiste até o final porque tá zica. Olha ali com vergonha. Não, Sofia. Maravilhosamente, extremamente, apaixonadamente aleatória. É o canal mais aleatório do YouTube. Querendo ou não, é o mais aleatório. Aqui tem de tudo. Ó, estamos aqui enchendo alguns balões. Vou jogar a ideia pra vocês logo de cara. Então, antes de tudo, eu vou apresentar a nova integrante, Thalia. Que veio lá do Paraná. Goiás Artiga. Do Goiás Artiga, onde não existe nem no mapa. Mas ela veio de lá. Veio de lá. Como veio, não sei. Ela é sobrinha do Jonathan, então a minha sobrinha também, coitada. A cara dela. Coitada. Ah, tá tão bonitinha, né? Já pensou se ela pegar aquele, maquiou, aquela trollagem lá da máscara? Né? Nossa! Nossa, vocês estão... Quer passar uma maquiagem diferente? Então, o vídeo vai ser o seguinte, galera. Eu trouxe ela pra se ferrar junto com os mini haters, né? Eu, lá pra variar, vou sair ilesa. Não vai. Não vai, não. A gente vai encher os balões. Ei, eles estão vendo ali, ó. Ei, não é pra ver, não. Ah, você. Ah, o que vocês estão fazendo? Não, não posso ler também. Ó, a gente fez papelzinho assim. Qualquer ideia. Dentro de cada papelzinho tem um desafio. E alguns têm umas coisas boas. Alguns. Tem algumas coisas estão boas. Estão combinando alguma coisa ali. Olha, piá. E aí a gente tá colocando dentro do balão, vai encher e a gente vai colocar na parede. E depois a gente vai tentar estourar com... Qual é o nome daquele negócio ali? Estilingue. Estilingue. Pega lá. Tem que ter cada lugar tem um homem diferente. Aqui é estilingue pra nós. É, pra nós é estilingue. E pá. Nós aí, pá, aquele balão que estourar, a gente vai catar o papelzinho e vai fazer aquilo que tá ali dentro. Só que os desafios... Ah, tem um que vai doer. Ah, é verdade. Ah, tem um que vai doer. Eu não quero pegar esse presente. Acho que é melhor do que então, o vídeo vai ser esse, galera. Acompanha aí agora o time-lapse do... Pô, tem uma coisa boa nesse vídeo. Comeu o bombom. Não, mas tem uma coisa melhor ainda. Eu sou cameraman. Mas o cameraman não, também vai jogar. Não se pode. Não, o cameraman vai jogar também, né? Não. Tá querendo se escapar. O cameraman só filma. Acabou. Olha o que vocês estão fazendo, hein? Isso aí, agora, galera, vou lá. Cadê a fita? Só diz que a fita não foi. Ah, meu Deus. Cadê a fita, Matheus? KKKKK. Meu Deus. Porra, cara. Eu tentando economizar gasolina, vou ter que voltar pra casa pegar a fita, caralho. Olha lá, nosso paredão. Paredão da zoação. Foi mal que eu vou fazer. Nossa, ele tá fudido, né? Ele vai pegar o pior. Uhum. Cara, se tiver que escolher algum, eu já sei quem é que eu vou escolher. Se eu pegar o balão e escolher um amigo, eu já sei quem é que eu vou escolher. Olha aqui, ó. Ó, vem cá, conta pra mamãe. Conta pra galera lá. O Jonathan fez ele passar por isso? Cima da minha cabeça com uma caixa d'água. Tá vendo, nossa, gente? O perigo que é? Eu vou fazer coisa pior. Mas eu tenho que pular em algum lugar. Quer dizer, filho deles, velho? Dois estilingues pra nós revezar. E é o seguinte: nós vamos tirar no. 2-1? 2-1. Limpa a porta. Não, 2-1. Limpa a porta. Tem 3-1. 3-2-1. Vai lá, pra ver quem vai começar. 2-1. 3-2. Ele vai também. Que? Eu? Eu vou filmar. Vai, café. Vai. Vai lá. 3-2-1. Como é? Ele tirou diferente. Tudo igual. 3-2-1. Eu saí! Primeiro, então? Eu fiz um, ele é o primeiro? Ele é o primeiro. Ah, se fuder! Ah, ficou feliz! Tá, vem! Vem! Vamos ver quem é o próximo? 3, 2, 1. Não, é 2 a 1 agora aí. Não. Não, é 2 a 1. Estamos em 4. É 2 a 1. É 2 a 1. Ah, não. Tá certo. 2 a 1. Saí! Saí! Então a segunda! Eles acharam que estavam felizes. Eles acharam que... Nossa, eu sou o... Agora vamos nós... Oh, peraí, agora vai nós dois. Ah, não. Não, nós três. Três. Dois, um. Eu esqueço do cara. Ai, ainda bem. Dois, um. Ah, você! Agora eu e ela. Ai, que merda. Par. Três e já. 4, 5, 6, 7, 8, ímpar. Ímpar, ela ganhou. Ah, você. Ela é a última. Não tem um cafezinho? O cafezinho é depois dele. Ah, cabeça! Eu não sou. Matheus, pega a cena bem pegada. Ai, Jesus. Meu estômago. Vai lá, vai lá, vai lá, que eu quero ver todo mundo se fuder. Vai, vai, vai. Tá o primeiro? Tá ganhando pau. Vai.
Ei! Joguinho mais perto aqui, ó. Daí, ó. Muito fácil, daí. Mas é pra você acertar mesmo. Aê, aê, vamos ver o que é. Máscara de barro. Máscara de barro. O que é isso, a cara dele? Que é minha isso? Vez! Máscara de pau! Vai! Como isso, cara? Segura teu papel! Aí, vai ter mais. Não é tão ruim. Ó, tá difícil de estourar? Ah, estourou. Foi. Vai. Tá, que eu deu. Que é? Tomara que eu se foda nesse. Tomara. Vai tomar. Coma um barro. Ai, eu não quero. Vai lá, café. Ele vai tomar. Vai, café. Ó, oh, segura teu papel. Vai ter mais uma prenda aí? Vai ter mais? Depois que acabar essa rodada, cada um vai fazer o desafio e depois a gente volta a fazer mais, entendeu? E como dá pra se limpar? Vai lá, café. Vai, café, vai, café. Ah, bota de volta, bota de volta. Ah, não vale. Estourou. Não, agora eu tenho que estourar do mesmo jeito. Mostra pra galera. Atravessou. Vai lá, deixa eu ver qual vai ser a minha prenda. Vai lá, dá pra fazer. A outra que vai ser lasca nessa. Todo mundo vai lá. Não, vai, Ana, vai. Eu não sei nem usar isso aqui. Acerta. Vai lá e pega isso. Tem mais prenda aqui, ó. Dá. Eu não sei nem usar isso. Vai ser a próxima que eu vou. A próxima eu não vou. Quer ver eu dar no meu dedo isso aqui, ó? É, vamos, vamos, vamos. Olha lá. Deixa eu ver. Segura. Você se livrou, passe a vez! Nossa, cara! Ah, não é justo! Não é justo, família! Não é justo! O que é? Tem papel nesse aí? Ah, tem papel aí dentro? Raiva, amor! Tem! Então bota ali. Ah, não vale. Ô, Jana. Tu... Ué, o que eu vou fazer? Não, tu tá me roubando. Tá me roubando. Tu vai se lascar, irmão. Ah, passei a vez. Que massa. Uau. Quero uma pedra. Tá ali, a da minha sacola. Aqui, ó. Ah, tem uma aqui, ó. Na minha mão. Tô pensando ainda. Tem que ir dando de canal, tem que eu se ferrar. Tá do lado, tá mula, jegue. Nossa, xingo. Não sabe nem usar o itinho. Dá ali nele, eu dava nele. Vai. Meu Deus! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Não, deixa, não, não, deixa ela estourar. Aqui, ó, meu papelzinho tá aqui, galera. Ó, passe a vez. Sai, sai. Sai daí. Ah, não, deixa aqui o acesso. Vai, não, deixa. Adianta ali. Mira num balão. Caralho, só. Será que você fuder tanto assim pra comer um barro? Dá ali pra não tomar ali, vai! Vai, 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 escolhe um, escolhe um. É isso. Vai, lê, lê, vai, vai, vai. Vamos ver. Ai, ai, ai. Suspense, suspense. Ai, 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 ai. Corte uma mecha de cabelo. Ah! Você levou. Ó, tem que ser o primeiro, o segundo e o terceiro. Sim, por etapa. Depois ele volta a fazer o resto do balão. Nossa, só a Jana se livrou, cara. Eu sou o primeiro de novo, então. Ah, mas tem mais balão e eu ainda tenho um. Eu sou o primeiro de novo. Eu sou o segundo de novo, tá. É, sim, vamos lá, então. Vamos lá. Vamos lá, Matheus. Vamos lá. Eu levo o tabutinho. Primeira prenda sendo paga. Vai lá, máscara de barro. É pra fazer máscara. Mas é pra fazer uma máscara na cara. Tá, não tem mais barro. Ali, barro mais mole. Aí, ó. Aí. Meu Deus, tá tudo seco. Aí, ó. Aí, ó, vai. Isso. Nossa! Uau! Vai! Vocês querem que eu coma também? Não, quem vai comer é o menor aí, ó. Eu. Deixa eu ver se valeu. Valeu. Mais de barro. Não, tem uma pouquinho mais. Aí no baixo do queixo. Coitado, acho que valeu. Não. Vocês não querem que eu coma? Tá de barro, velho. Tadinho, já comeu. Já não é pra comer. Não! Agora ele vai aí, comer. Tem que comer barro. Vai. Vai comer. Vai, fez o bolinho aqui pra câmera. Aqui pra câmera. Nossa. Vai, vai. Não tem tanto barro, mas tá bom. Quer fritar também? Pega o zoom, Matheus. Dá. Vai, vai, vai. Pega a boquinha cheia de barro. Vai. Que doido. Abre a boca pro vídeo. Comer isso daqui, tá vendo? Tem larva. Aqui dentro. Vai, vai, vai. Vai ver assim, ó. Ah, ai, meu Deus.
Então vamos que você vai ter que andar comigo. Valeu, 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 né, galera? Valeu, comeu. Valeu, valeu, valeu. Qual era o próximo? Próximo era tu andar no esgoto. Galera, tu andar no esgoto, vamos lá. Vamos andar no esgoto, Mateuzinho. Vai, taca no pé, taca no pé. Ó, o outro já atravessou por você. Ô, Fê, não é, né? Meu pé tá... Ah, tinha que atravessar que nem ele, de chinelinho lá, ó, Matheus. Meu, você é muito Nutella. É atravessar, tu não disse como. Não, você é muito Nutella. Não. Muito Nutella. Pisar no esgoto. Ah, tinha que ser descalço. Você é descalço, assim, nem vai valer. Também acho. Ei, o que tava escrito lá? Atravessar. Como? Ah, seu Nutella. Vai, café. Ah, mas se fuder, café, sai, Nutella. Nutelinha, né? A boca. Assim é fácil. Ah, que desafio mais Nutella. É, pau, também. Vai pegar um pior, daí tu vai ver. Que desafio Nutella. Atravessei o esgoto. Tinha que pé na água. Tinha que atravessar de pé descalço. Meu pé foi na água também. Aí, ó. Esse aí é raçudo. Agora vamos lá cortar o cabelo da Thalia. Ó, eu vou dar moral pra Thalia pra escolher o lugar de onde ela quer cortar a mexinha. Ah. Gente, é uma mexinha só, não vou zoar. Não, mexinha nada, eu comi barro. Eu comi barro na cara. É, eu atravessei o esgoto. Ele com a boca, e daí ele pulou. Deixa eu cortar. Não, menos. É muito cabelo. Ah, aí, tá bom. Ah, tico, tá tico. Ó. Aê, tá pago. Melhor desafio. Paga o desafio da Thalia. Não, tá, ela não falou nada. Calma aí. Vocês duas estão de complô. Vocês duas estão de complô. Então tá, então. Não é sorte, meu filho. É sorte. Tudo aqui tá fora, com a Maria. Não, mas você fudeu mais com ele. Tem mais. Não, tá mais agora. Não, mas se lascar mais ainda. É bom. Vai lá, taca ele o pau. Foi, nem foi se lascar. Ó, agora vai. Nós vamos fazer assim, ó. Não. É mesmo. Acertou, já faz o desafio agora. Vai lá. Meu Deus. Viu, quase acertou. Olha os olhos. Quase acertou no ketchup. Vai ver o ketchup. Ele tá chamando uma cara de ketchup. Olha lá, vai lá. Vai. Ai, meu Deus. Que? Coma mato! Coma mato! Já tá aí, ó. Come! Vai, cata o matinho, come! Ah, vaca! Nunca... Vai lá, cabritinho! Os bichos passam tudo não, aqui, ó! Não, tem que comer, mas mastigou! Mastiga o bagulho! Não, eu também quero! É bom, né? O Fábio mastigou! Lá, olha, o desafio é pra você, não é pra ele! É bom! Come todo dia, né? Normal, né? Vai! Eu não sei qual que tinha lá dentro, gente! Vai escolher! Estoura! Caiu, estoura! O que tem? Parabéns, cara. Você vai fazer essa colagem. Você vai tomar? Não, você não vai tomar nada. A Jana que vai se lascar. Ela que. É verdade! Ande no esgoto. Vai ter que andar pelo esgoto. Ande no esgoto de novo. Não, é atravessar, o outro é andar no esgoto. Vai ter que caminhar pelo esgoto. Ande no esgoto, isso daqui é. Então? Então foda-se, é a mesma coisa que atravessar o esgoto. Não, eu atravessei só. Ele ia andar pelo esgoto. Faz outro. Não, faz outro. Tu deu a oportunidade pra ele se ferrar contigo. Não, ela que tem que se ferrar. Não, é porque não tinha lógica. Tu já passou pelo esgoto. Ó, escolheu. Aí, ó, escolheu, vagabundo. Ai. Dois parabéns. Que? Que? Você tirou a sorte, grande escolha, um amigo deu. Se ferrou. É um desafio. É um. Faz ela andar no esgoto descalço. Não, descalço ela não. Não, ela vai perder o pé dela. Muito bom. É. Escolhe um desafio. Vai, escolhe, pensa rápido. O que que tem aqui dentro? Oh, por que tem que escolher? Esse aí é um desafio dali. É outro. É um desafio dali, tomar um gole da batida mágica. Peraí, deixa eu ver o que tem aqui dentro. Docinho. Docinho. Uma coisa boa. Então, vamos fazer assim, ó. Vem cá. Eu vou fazer assim, ó, vem cá. Teu celular tá aí no teu bolso. A chave do carro, tá onde? O carro tá lá em cima do carro. Ah. Vai, segue. Então o desafio é esse, lava o cabelo. Ai, meu Deus. Ah!
Rolando barro. Corre. Vai, farinha. Vai, vai, vai. Não, tá bom? Não, caralho. Vamos fazer mais um desafio? Não. Vou pegar a Priscila lá no meu carro. Tô perdendo as carças. Ai, tem barro dando as calcinhas agora. Ei, como é que você sente sendo um empanado? Sou hardcore. Galera, esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas assiste até o final porque tá zica. Vai lá, Matheus. O Rosa que é a cor da Jana. Nós vai estar tudo fodido nela, né? Ah, vai lá. Sai! Se o Matheus tirar um docinho, eu não brinco. Não, ele vai tomar aquele... Vai lá. A batida. Ganhou uma coca! Ah, vagabundo, deixa eu ver, ganhou uma coca. Se fudeu. Agora é eu. Vai lá. Aê, soldado! Isso aqui é para os invejosos. Agora é tua vez. Deixa o Matheus tomar a coquinha. Deixa eu ver ele tomar a coca. Vai. Tu quer fazer zoeira? Vai, toma. Sai. Vai lá, toma a coca. Deixa ele, ninja. Ah, vagabundo. Esse é o sabor da vitória. Deixa eu ver qual que eu vou tirar agora. Passe a vez. Passe a vez, tu já tirou. Tu já tirou. Desse jeito assim, ó. Aqui, ó. Não, Jana. Isso! Ah, o papel. Aceita os brincadeiros. Vai. O que tá escrito? Oh, botaram um papel errado aqui dentro que não tem isso? Nada. Tu aí tá de zoeira, né? É esses aqui, ó, tá de zoeira. Palhaço. Era pra ser com o estilingue, mas eu tô me irritando com o estilingue. Tem sim. Tá zoando? Olha no barro. Já rolou. Ah, rola de novo. De novo. No barro diferente, pode ser? É, eu já fiz. Eu vou fazer de novo de boa. Já tô vai sobrar mais um pra mim? Pode fazer. Então vamos fazer mais um. Vai lá. Já rolei no barro. Ah, tipo, você quer coisas boas, né? Não, já rolei no barro pra mim. De boa eu rolei no barro de novo. Tu quer estoura logo. Não, é, tem que ser no estilingue. Tem que ser no estilingue. Ela vai conseguir. Não, Jana, não faz isso. Primeiro eu estourei, só eu consegui estourar. Eu também consegui estourar. Tome um gole da batida mágica. Viu? Toma a batida mágica. O que tá escrito aí? Oi, o pior é que só ela que sabe o que tem ali. Então por isso que ela tá assim. Caralho, deixa isso daqui. Quer ver? Tá, conta pra nós o que tem aí. Não. Conta pra nós. Ela ficou fazendo essa batida escondida lá de nós, não queria mostrar. Eu vou vomitar. Toma, Luan, você não falou que ia ser enrolação? Mas tem que engolir. Nossa, mas tá muito feia essa batida. A minha coca! Eu vou vomitar de verdade. Vomita! Vai gorfar! Olha lá! Ó, oh, tem que tentar no estilingue! Ah, tu nem conseguiu, vai. Tô falando! Oh, primeiro, fui a única que conseguiu, você fuder! Aí, ó! Aí, ó, as mulheres botam o bolo! Se assustou! Vamos ver o que tem aí! O que é seu amigo? Anteriormente! Tu jogou fora! Não, não, foi ele! Ah, feio! Bota água aqui! Ai, eu zoei tanto! Nossa, toma ali! Bota água ali, vai ter que tomar um gole! O pior! Eu engoli! Foi cheirar ainda! Eu não cheira! Fecha o nariz, isso! Eu engoli! Não dá! Fecha o nariz e engole! Ah, não! A cara dela! Via vez! Que doida! Nossa, que gosto horrível! Vai! Cara, sério que vocês não tomam água? Você não tomou puro! Toma ali! Olha ali! Eu tomei puro! Olha! Entendi. Sai lá, eu vai. Quero... Não! Eu falo pra vocês! Agora só tem as coisas boas! Nossa! Coma uma... Um bombom! Ah, ganhou um bombom! Agora só tem as coisas boas! É um bombom! Um bombom! Um só! Eu queria tanto esse bombom! Tirar o gosto. Agora não vai ter mais. Vou ter que estourar. Estoura o outro. Sim. Aí, ó. Voltou o Pedro na cara.
Eu acho que eu gravei isso. Ô, o que que tá escrito aí? Atire novamente. A gente falou, cuida. Perto, cuida que a pedra volta. Se irritou. É coisa boa. Vai. Ou não, né? Coisa boa. Olha só o estado da. Se tá bem enroladinha, coisa boa. Não é? Se tá bem enroladinha, acho coisa que acabou boa. As coisas ruins. É. Leve uma estilingada. Toma ali. Outra linha. Vai, Thalinha. Se vinga. Se vinga. Vai. Na bundinha. Vai tomar. Na bundinha. Nossa, eu adorei. Eu adorei isso. Cuida pra não dar ele na cabeça. Não. Cuidado que ela mira nas costas e entra na cabeça. Dá-lhe na escosta. Ai, foi. Foi no meu ossinho. Galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo bagunçado. Se vocês entenderam alguma coisa, deixa o like. Se vocês não entenderam... Ô, menino! Ô, não é pra comer, tu não ganhou! Quer? Sai fora, filho! Não ganhou. Tem mais, ó! Vagabundo! Deixa eu terminar meu vídeo. Não, deixa eu terminar o vídeo. Então, se você não gostou, você também deixa o like, deixa o comentário se você quer mais vídeos como olha esse. Olha a mágica. Esses meninos são terroristas. Olha o estado que eu fiquei. Né? Gostaram de gravar esse vídeo? Não. Gostou, Dalia? Foi divertido, não foi? Quero igual. Olha a cratera na cabeça. O meu galo, cabeça. O que eu ganhei? Quero igual. Para o galo, né? Deixa aparecer. Que eu tô com vontade de imitar. Nossa, tá vermelhão. Nossa. Tá vermelhão. Então é isso aí, galera. Coca-Cola patrocina nós. É? Chama na parceria. É nóis. Valeu e tchau.